Change the music. Jumpin', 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 KD, you're the thunder. What you buy? The best. Fala galera, beleza? Estamos começando mais um vlog no jogo hoje. Hoje estamos aqui no Botafogo e Galo. É o jogo da Campeonato Brasileiro, nada com o Brasil. Estamos aqui, estamos entrando agora no jogo. E minha expectativa para hoje é 2x1 Botafogo, 2x1, não, é 2x1, 2x1, 2x1. Vamos ver no que vai dar hoje. É isso aí, vamos fogão para mais uma vitória. Camisa nova, vamos que vamos. Vamos! I just pulled off with the table, had the speakers bumping. Woman, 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 don't you step too close, man. I swear to God, my homies turn you to a ghost, man. Girl, she ad-lib just like Thugger Thugger, sheesh. She broke her friend, so that mean hoes for you and hoes for me. And we just pass them rounds, got them doing backflips. Stroke man, stroke man, stroke man, build a mama backwards. Woo. No hands, no hands, no hands, no hands, no hands, no hands. She don't fuck with you, yeah, you's a bro man, bro man. Jump man, jump man, jump man, OG retro jump man. You be rocking Team Jordans like no man, no man, no. Dope man, dope man, dope man, dope man, we need sun to blow. Ice cream color Chevy, she just wanna lick the dough. Sippin' on that dirty finna pour me up some more. I didn't mean to smash it down, please come and get your hoe. Jump man, jump man, jump man, jump man, jump man, jump man. Hum man, hum man, hum man, keep these bitches coming, woo. Diamonds dancing on my neck, they hit them folks like woo. Got for my
respect, man, that's just something that I do. Chains around my neck, I always wear like 4 or 5. Michael Phelps and Trey Thompson, shawty, I'm about to dive. Niggas wanna hoop, I ball like 2K and you live. Woman, I got what you need inside. I hear them talking, they ain't saying nothing. Jumpin', that boy up to something. I been on my shit, now he and I been hustling. Jumpin', smash your wife like I'm her husband, woo. I'm on my shit like I'ma fly, my nigga, woo. Peep the sweat like that's a fly, little nigga, woo. Baby got the munchies, want some caviar and steak. Number 3, we extra cheese, but we don't do no dates. I need to be endorsed by Michael Jordan. Nigga sneak this and really ain't important. Boy, you gossip like you Charlemagne. Jumpin', game 7, we pop champagne like woo. I just do my thing like it ain't nothing. Yeah, baby girl, fine, but I want a buddy. Maybe at the same time, cause these bitches love me. I'm on that purple shit right now, cup muddy. Bendo. Okay, I'm reloaded, gotta keep the ammo, woo. Jumpin', what was you expecting? Woo! Hitter never called her back, girl, I'm neglecting you. I'ma stack the big facts, woo. They know I'm in that push, woo. She put it all on me, I told her one time I'ma have you like, whoa. I'm stacking these 50s, I'm stacking these 100s, I'm stacking them both. Jefferson tirou, vem de novo o Marlone de pé direito! Gol do Atlético Mineiro! Marlone, com desvio ainda de um merda lá do jogo. Foi a falta no início do lance, o juiz não marcou, aí foi gol dos caras. Vai tomar no cu, cara. Filha da puta! 23 minutos, 1-0 Galo. E pior que não foi com o gol do Jefferson, a bola desviou, não tinha como ele fazer nada. O Jefferson tá ganhando muito. Vira! Aqui, cara! Vira! Porra! Valeu! Relaxa, só trabalha o jogo, tá ganhando, relaxa.
Tá ganhando? Eles acham que estão. Ele tá ganhando. Eles acham que estão, eles estão trabalhando o jogo com tranquilo. Olha lá, cadenciando o jogo, olha lá, olha lá. Volta lá no Jefferson, volta lá no Jefferson. Vai, filho da puta! Aê. Boa, vai! Ah, não! E é dele, velho. So that mean hoes for you and hoes for me. And we just pass them rounds, got them doing backflips. Stroke that, stroke that, stroke that, bend low, mama backwards. No hands, no hands, no hands, no hands, no hands, no hands, no hands. She don't fuck with you, yeah, you's a bro man, bro man. Jumpin', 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 OG retro jumpin'. You be rockin' Team Jordans like no man, no man, no. Dope man, dope man, dope man, dope man, we need some to blow. Ice cream color Chevy, she just wanna lick the dough. Slippin' on that dirty pin up on me, you're some hoe. Começou agora, segundo tempo aqui. E vamos que vamos, a gente tem que virar esse jogo, cara. Como eu falei, vai ser 2x1, a gente tem que virar esse jogo. Temos que virar. Obrigação, está lá embaixo da tabela. Rafael Moura tabelou com o adversário, cruzamento e o árbitro está apontando o pênalti. Estava próximo da jogada, veja aí, ó. Cruzamento e o desvio se dá no braço do Emerson Silva. Pênalti pro Galo, valeu, juiz. 2 minutos de jogo. Mão no corpo, no corpo! Colada no corpo! Só o juiz viu essa porra, filha da puta! Juiz de merda do caralho! Quadrilha da porra! É o melhor goleiro do Brasil, é o Jefferson! Puta que pariu! Se o gelo não pegar! Se o gelo não pegar! Você é teu pupilo, Jair! É o teu pupilo, Jair! Bota o Rabelo no banco pra esse bosta jogar, Jair! É o teu pupilo, seu bosta! A mão tá colada no corpo! Bota o Rabelo no banco pra esse bosta jogar, Jair!
lateral, filha da puta! Porra! De merda, pênalti roubado não entra, filho da puta! Jefferson, porra! Vamos, tá de gol! Não se compara quando você joga, não importa nada! É diferente! Esse sentimento ninguém teve! Continua 1-0 Galo. Tá perdendo de novo. Botafogo só sabe jogar Libertadores. Não entendo isso. O time não pode cagar o Brasileirão, não. Se cagar o Brasileirão, vai ser rebaixado, pô. Não pode. Tem que jogar as três competições. Se nós podemos ter três, tem que jogar as três. Time medíocre, não entra em campo. Horrível. Olha lá, lá, vai tomar outro. Caralho! Aleluia, né? Aê! Aleluia! Caralho, porra! Caralho! Fudeu! Corredeiro do caralho! Só que o Botafogo se atrapalhou. Chance pro Atlético. O Robinho disparou na cara de Jefferson. Bateu! Jefferson! A gente tem goleiro, porra! A gente tem goleiro pra caralho! Vai se fuder! Que pariu! É o melhor goleiro!
alguma coisa, por favor, Roger. Final, tá valendo como uma vitória aí, ó, a torcida saindo. Valeu como uma vitória, dá pra ter ganho fácil, o time D do Galo não é nada demais, só que não deu, o Botafogo não jogou, e aí ganhamos, conseguimos um pênalti no final, e o Jefferson, vai tomar no cu, não tem nem o que falar do Jefferson, jogava pra caralho, voltou igual ele é, pô. Melhor... O Jefferson ganha muito! O Jefferson era pra bater um pênalti! Vende o gatito, foda-se! 15 milhões no banco, foda-se! Jefferson, ele ganha muito!
Sensacional. Ele deve ter feito uns 20 no Cartola. Fiz 75. Aí, Jefferson, porra. Oberal, é nóis, gente. Então é isso, galera. Você não por aqui o vlog. Deixa o like. Se inscreve no canal. Passa na loja. Tudo vai lá. Valeu? Ele é muito valeu, até a próxima, galera. Vamos, fogo!